Oi, pessoal. Oi, gente, vocês estão bem? Porque nós estamos, graças a Deus. Eu espero que vocês estejam bem, tá? Se não tiver, vai ficar melhor, porque eu creio num Deus que eu sirvo e Ele tá cuidando de vocês, tá bom? E hoje eu queria fazer uma receita, uma farofa de arroz, que é para aproveitar o que você tem, tá bom? Por isso que eu falo, se não tá bom, vai ficar melhor. Você fazendo essa farofinha, servindo para tua família, você vai gostar. Eu vou começar com óleo, vou botar um pouquinho só de óleo, tá? Ó, bem pouquinho, tá? Agora eu vou ralar um pouquinho só do alho, tá bom? Ó, eu gosto do alho raladinho também, então eu tô fazendo ele raladinho. Agora eu vou colocar calabresa, tá, ó, calabresa, franguinho que tem na geladeira, ó, tá vendo? E o franguinho, feito de frango, que estava congelado por tempo. Falei, eu vou aproveitar para fazer uma farofa de arroz para eles, que eu sei que eles vão gostar. Eu fico com meio grandinho, mas ele vai soltar. Agora eu vou deixar fritar um pouquinho isso daqui, tá bom? E eu queria que vocês fizessem. De repente você tem resto de carne moída, algum restinho de carne de domingo que vai ficando. Você põe no congelador, aí você faz essa farofa de arroz. Eu vou botar um pouquinho de farinha de milho, tá bom? Se você não gostar de farinha de milho, põe a farinha de mandioca, tá bom? Mas faça. A minha mãe chamava isso de minestra. Só que a minha mãe colocava água e ficava um tipo de sopão pra nós. E era muito bom. Aí eu comecei a inventar para as crianças, que eles enjoaram um pouquinho da sopa. Aí eu falei, eu vou misturar. Aí eu comecei a colocar a farinha. Virou uma farofa. Hoje tem bastante receita dessa farofa na internet. Mas eu espero que vocês gostem dessa que eu tô fazendo, tá bom? Eu vou dar uma fritadinha aqui e eu espero que fique bonitinha, como eu sempre faço, que fique, tá bom? Eu quero que vocês estejam bem, estejam com saúde, vocês estejam comendo, se não tiver, Deus vai abençoar. Aquele que está de regime, esse dia eu passei a receita de carne de soja, eu fiz também um peito de frango moído também, que ajuda muito no nosso regime. Eu ainda sou um pouquinho relaxada, mas se for para fazer, eu garanto que não consigo, tá bom? Eu fiz assim uma salada de maionese também, de legumes. Eu vou estar sempre fazendo uma receitinha mais magra, não que faz perder o peso, mas se você fizer certinho com a orientação médica, você vai conseguir, tá bom? Ó, agora aqui eu vou deixar fritar mais um pouquinho, porque eu já tinha escaldado, sabe? Essa calabresa que estava na minha geladeira. Eu falei, ah, acho que eu vou fazer então uma farofa de arroz. Ai, eu participo de uma igreja, de vez em quando eu levo lá pra eles comerem depois, sabe? Mas precisa de ver que delícia que fica, eles amam. Então, eu vou colocar, ó, pimentão vermelho, pimentão amarelo. Se você não tem, não tem problema não, tá bom? Faz com o que você tem em casa. Nós não podemos gastar coisa além daquilo que nós ganhamos. Mas se você tem, você faz com ele, tá bom? Se não, você usa uma abobrinha, usa o que as crianças gostam. O chuchu, que é bom, também fica gostoso. Ó, agora aqui ele tá chegando mais um pouquinho, tá? Já tinha escaldado. Agora eu vou colocar. Esse aqui é um pouquinho de vaso, pode ser que é tudo pouquinho, ó. Aqui um pouquinho de vaso também. Tá, ó, aqui, ó. O meu fogo aqui parece que ele tá meio fraco. Eu aumentei ele agora pra ele poder me ajudar. Deixa eu pegar uma pimenta aqui. Então, ó, agora eu vou deixar fritar um pouquinho, tá? Enquanto isso, eu vou cortar uma pimentinha, tá bom? Aqui, ó, vou cortar a pimenta pra colocar. Se bem que
Ela é fortinha, né? Mas como ela tá sem a semente, ela não fica. A pimenta é bom, né? Se você não tem problema de saúde, não esteja assim proibida pelo médico, é bom comer uma pimentinha. Eu vou lavar minha mão, eu vou lavar. Então, agora eu vou colocar, ó, feijão, tá? Feijãozinho, ó, tá vendo? Só que eu tô pondo ele sem o caldo, viu? Aí vai ficar um prato único. Tá vendo? Ó. Olha que delícia. Imagine se numa janta você sobrou alguma coisa de almoço, né? Ou mesmo da janta. Você sobrou, você coloca isso daqui, vai ser uma benção. Agora eu vou colocar um pouquinho desse tempero. Ó, eu gosto desse tempero porque eu já tenho um pouquinho de tempo. Tá? Se você não é acostumado a usar, usa o teu tempero. Tá bom? Aqui, ó. Tá vendo? Não tem como não dar certo. Você pode fazer com lentilha, o que você quiser. Ó, agora eu vou colocar o tomate. Um pouquinho de tomate, tá bom? Acho que tem um tomate, meio tomate grande. Você vê que tem quase de tudo aqui, não precisa se preocupar com nada. São restinhos que tem na geladeira, que muitas vezes a gente acaba... E agora já tá o arroz aqui, ó. Tá? Também é arroz que sobrou. Não precisa a gente se preocupar em fazer nada. Porque tudo aqui já tá... vai estar certo. Agora eu vou colocar um pouquinho de pimenta do reino, ó. Coloquei. Só que eu tenho que deixar agora um pouquinho para secar. Ó, vocês estão vendo? Já secou a aguinha, né? Já ficou um pouquinho aqui, ó. Agora aqui já tá o feijão, tá a calabresa. Restinho de carne tava na geladeira. Aí eu pus pimentão, aí eu coloquei um pouquinho de vagem, tudo pouquinho, sabe? Que tava aí. Então agora eu vou colocar o arroz, tá bom? Ó, arroz também é restinho, tá? Aqui dá pra um batalhão comer, tá bom? Ó, aí eu coloco o arroz, tá vendo? Ó, é mexidão, né? E aí você mexe direitinho, tá? Isso aqui eu tô só ensinando, que muitas vezes as pessoas podem falar, ah, isso aí eu sei fazer. Sim, mas é uma ideia, uma sugestão, você aproveitar o que tem na sua geladeira, tá bom? De repente você tem um franguinho lá, ó, você pode pôr junto, tá? Pode pôr linguiça, qualquer tipo de linguiça, fica uma delícia. Um pouquinho de carne moída, veja bem, como que isso aqui tá gostoso, ah, pena que não dá. Agora eu vou colocar aqui, ó, um torresmo, tá vendo? Eu fiz o torresmo, vou botar a gordurinha do porco. E eu não tenho esse negócio de colesterol, nem minhas irmãs, todas. Minha irmã tem um restaurante e ela faz muito, sabe? Tem coisas que a minha mãe fazia, a gente costuma fazer essas coisas, né? Que os pais faziam. Ó, agora aqui tá tudo mexidinho, você viu que tem de tudo aqui, né? Ó, eu não costumo pôr ovo, não, mas minha mãe colocava. Ainda era ovo caipira. Aqui tem o torresmo. Agora eu vou colocar o quê? Farinha de milho, tá vendo? Se você não gosta de farinha de milho, você pode colocar a farinha de mandioca, tá bom? Veja bem como isso aqui tá. Um prato disso daqui, uma couvinha, que a couvinha já tá pronta ali, fica muito bom. Eu só não vou misturar a couve aqui, porque ela tá prontinha pra gente comer junto, tá bom? Olha, pra você ver que delícia. Não precisa mais nada. Isso daqui, você come um prato, pode fritar um ovinho, nem é necessário. Olha, veja bem. Eu vou até deixar aqui na panela mesmo, tá? Pra você ver. Agora, o que eu vou colocar aqui? Uma pimentinha vermelha, ó. Como sempre eu gosto, né? Então eu vou pôr junto, tá? Que não fica ardida, ela ficou na água também um pouquinho. E tira.
Agora, pra arrematar, como disse minha mãe, né? Vou tomar um pouquinho de banha de porco. Que eu uso muita banha de porco. Pra tudo, tá? E o óleo de girassol, que eu gosto muito também. Ó, veja bem. Tá vendo? Agora eu já vou desligar. Tá? Ó. Agora eu vou colocar aqui. Tomatinho, que vocês merecem muita coisa bonita, viu? Talvez trabalhou, sabe? Chegou do trabalho, né? Tá descansando um pouquinho, ainda às vezes tava querendo ver alguma coisa pra fazer pro jantar, pro almoço, né? Olha, você põe na mesa esse prato, tá? Vou colocar minha mão tá aí pra limpar. E vou colocar esse matinho aqui, que é uma folhinha que chama nirá, que eu gosto muito, tá? Ó, o tamanho dessa folha, essa calabresa. E aqui tá o prato, né, que eu queria fazer pra vocês, viu? Ó, vou pegar aqui um pouquinho de nirá, que é cheiro verde, né? Ó. E aqui tá o prato pronto, viu? Isso aqui serve um monte de gente. E vocês vão amar. Com certeza vão lembrar de mim nesse mexidão, tá? É restante que fica na geladeira. Você põe tudo que sobrou e põe um pouquinho. Se você não gosta de farinha, põe a farinha que você quer. Uma farinha de mandioca. Ou se não quiser farinha também não põe. Só que a minha receitinha é essa. Que ela sustenta, não é pesado, porque você vai comer pouco, né? É gostoso demais, viu? Então, aqui tá o prato feito. Eu espero que vocês comam, vocês façam, tá? Desculpa se eu errei em algumas coisas. Eu tô sendo, assim, mais objetivo possível. Eu quero que Deus abençoe cada um. Fica com Deus. Uma boa noite, um bom dia. Tudo eu peço de bom pra vocês, tá? Que os filhos sejam obedientes aos seus pais. Os pais amando um ao outro. Eu te amo vocês, em nome de Jesus, tá?